Boa noite, meus amigos e amigas. Aqui é o Major Fábio Russo, iniciando mais uma das nossas lives. Atrasou um pouquinho aqui a entrada no Instagram, então por isso que aqui no Facebook atrasou o início. Hoje é dia 6 de abril, por volta de 19 horas e 8 minutos aqui em Manaus. Tivemos aqui um probleminha técnico também aqui no Facebook. Número 2, mas eu vou prosseguir assim mesmo, depois eu faço a republicação lá da live lá. Infelizmente a gente perde os amigos que poderiam estar participando lá pelo Facebook 2, mas problema de conexão da internet está muito complicado aqui em Manaus atualmente. Hoje eu passei o dia no trabalho com dificuldade de internet, e aí acaba prejudicando um pouco aqui a live. E à noite, com certeza, a quantidade de pessoas que estão online é muito maior, né? E com certeza esse é um dos motivos que está afetando a internet de todo mundo. Mas a gente vai prosseguindo aqui. Estou vendo aqui o pessoal já entrando, já começando a deixar suas mensagens. Fiquem à vontade, deixem as mensagens, façam suas perguntas. Se possível, compartilhem, curtam, divulguem nosso material, nosso trabalho aqui de redes sociais. Tô vendo também uma dificuldade aqui no Instagram. Agora que eu voltei, estou tentando voltar no Instagram aqui, mas aqui no Facebook 1, tô vendo aqui que já estamos online aqui. Antônio Carlos está mandando uma mensagem para gente. Boa noite, meu amigo. Já tô lá acompanhando a live. Seja bem-vindo novamente, né? Vicente Silva online com a gente também. Boa noite. Estou em QAP ao vivo. Excelente. Edi Coelho também. Boa noite. Seja bem-vindo. Realmente a conexão na internet não está favorecendo muito, mas a gente vai prosseguindo aqui. O Instagram não tá entrando. Eu vou tentar fechar e abrir aqui novamente. O Edi está assistindo aqui, tá, o pessoal está mandando mensagem. Elisandra Monteiro está online também com a gente. Boa noite, seja bem-vinda. Vamos ver se eu consigo voltar aqui no Instagram. Eu estou aqui acompanhando então. Eu acho que agora entrou o Instagram aqui. Vamos ver se o pessoal começa a entrar aqui na nossa live pelo Instagram também. E voltando aqui pelo Facebook 1, Felipe Martins, boa noite, tá com a gente também, seja bem-vindo. Infelizmente o Facebook 2 aqui deu um bug aqui agora na live. Mas a gente mantém aqui pela página e pelo Facebook 3 também. Acompanhando as mensagens. Realmente a conexão da internet não tá legal. Tá dando muito atraso aqui. Pelo Facebook 1, a princípio tá bacana. Eu tô vendo aqui o pessoal interagindo. A Cleise, minha amiga Cleise Rocha, tá mandando uma mensagem aqui. Olá, amigo, vamos que vamos. Estou com você e não abro mão. Cleise Rocha. Eu sei disso. A Cleise, eu posso contar com ela. É minha amiga já há quase 10 anos. Mais de 10 anos. Então eu sei que a gente tá. Que você com certeza tá apoiando o nosso trabalho. Coronel William está com a gente também. Por onde andas, Coronel? Está em Manaus? Está sumido? Engenheiro militar, Coronel William está com a gente, online. Bom, apesar da dificuldade da conexão aqui, a gente mantém aqui. O pessoal está começando a entrar no Instagram também. Aí vai. A coisa vai fluindo. Infelizmente, perdemos aqui o sinal no Facebook 2. Vou sair da página para não carregar tanto mais a conexão. E a gente mantém aqui na Fábio Russo 3, na fanpage e na Fábio Russo 1. E vamos levantando a pauta, né? O problema do Covid permanece, né? Do coronavírus aqui em Manaus. Tenho certeza que todos ali, todos no resto do Brasil também, a gente vê as dificuldades que o nosso presidente Bolsonaro está tendo, né? As intrigas aí, principalmente ligadas hoje ao ministro da Saúde,
que andou falando demais, andou contrariando o presidente, e o Bolsonaro provavelmente vai demitir ele. Não tenho nada contra ele não, mas com certeza lá no escalão de governo eles têm outros níveis de informação, de atuação, de entendimento da atuação. E é fato que se o ministro está divergindo, né, está contrariando o presidente, tem alguma coisa errada aí, né? Não pode uma equipe de governo se contrariar, se contradizer. Aquela história, todo mundo tem que estar junto. E aí assim vai. Aqui, vamos ver as mensagens. Gessiane também. Mandetta tá certo, falou sua verdade. Bom, essa é a sua opinião, né? Eu prefiro acreditar que o presidente está certo. Afinal de contas, ministro é ministro. Se ele tivesse tão certo, se ele fosse tão bom assim, ele poderia se candidatar a presidente. Iris Deizes, boa noite, seja bem-vinda. Coronel William está em Manaus, também está aí, está com a gente. Vamos ver aqui, Nilo Miranda com a gente também, participando, boa noite Nilo, seja bem-vindo, sempre participando com a gente, a Eliana Costa também, sejam bem-vindos, Tereza Paixão mandando uma mensagem também, Tiago Bernardi, o delegado doutor Tiago está com a gente também, bora major, por onde tu andas, doutor, viajando muito? Tatiana com a gente aqui, minha amiga Tatiana, daqui da Dinamarca. Que Deus abençoe a sua jornada, Major. Tá longe, hein, fia? Muito frio por aí, da Dinamarca, hein? Caramba, tá morando por aí agora? Não sabia não. Sabrina Queiroz mandando uma mensagem também, um beijinho, muito obrigado, minha amiga, seja bem-vinda. Todos bem-vindos. Vamos acompanhar a nossa live, nosso bate-papo, né? Esse final de semana eu consegui abrir bastante conversa, ontem até falei bastante, quase 40 minutos. Deu para levantar bastante assunto. E já passamos ali a data limite dos 6 meses das eleições, né? Cada vez mais se aproximando. E é importante a gente conversar, né? Conversar, ouvir vocês. Ontem alguns amigos deram umas propostas interessantes ali, questões de projeto de lei, questões de fiscalização de prefeitura. E ninguém é dono da verdade, né? Eu tô aqui para aprender e me preparar. As pessoas perguntam às vezes, ah, por que que você não vem para prefeito? Por que que você não vem para? Porque eu não me sinto preparado para isso, para esse desafio, pô. Manaus é uma cidade de 2 milhões e 200 mil habitantes. Não é simples de administrar, não. Então a gente tem que aprender muito ainda. A vida política não é simples, não. Antônio Carlos aqui dando uma opinião, vamos ver. Eu acredito que no momento não é preferível demissão de ministros. Vamos aguardar e sair desse momento. É o que eu tô vendo, é o que eu tô vendo acontecer também, né? O Bolsonaro está segurando o máximo possível, evitando tomar atitudes mais drásticas. Mas que o caldo já entornou ali é fato, todo mundo já sabe. Vamos aguardar e sair desse momento. Pior do que o Mandetta é o Maia, que vai a. Na TV falar bobagem do presidente para tentar mais uma vez criar. Deixa eu ter que continuar lendo aqui. Mais uma vez criar problema. Desse nosso presidente da Câmara, Rodrigo Maia, a gente só pode esperar o pior mesmo. Infelizmente, né? É sem comentários aí, não tem nem o que falar. Mas eu também não acho ideal demitir ministro agora, não. E criar mais instabilidade ao governo. Mas que o ministro não pode simplesmente contradizer e contra a política do presidente, do governo que ele faz parte, pode. Aquela coisa, ninguém é obrigado a estar lá. Se não concorda, joga o seu chapéu e vai embora. Agora, ficar batendo de frente, falando demais, tudo. Aí eu não concordo, não. Vamos aqui, o Alex Almeida está com a gente também. Seja bem-vindo. Tereza Paixão, acho que eu já falei. A Gessiane também está comentando, sim, isso mesmo. Adalberto Pedrosa, seja bem-vindo. Muito obrigado. Ele está falando aqui, parabéns, amigos.
Nós estamos juntos, que Deus lhe abençoe. Deus abençoe você e sua família também. Todos nós estamos juntos procurando fazer o melhor por um bem do nosso país, da nossa cidade, do nosso estado. E a ideia é sempre procurar ajudar, fazer o melhor possível. E o apoio de vocês aqui, a conversa com vocês, podem ter certeza que ajuda muito. É dar força, dá energia, dá ideias novas, dá um sentimento de retorno, de reciprocidade, esse bate-papo aqui com vocês, de rever, reencontrar alguns amigos aqui, gente que às vezes mora em outras cidades, gente que está aqui em Manaus, isso aí dá uma revigora bastante, pode ter certeza. Então, o Adalberto está com a gente aqui. Adalberto está perguntando: se você vier como vereador, nós estamos juntos, amigo. Eu pretendo vir como vereador. Esse é meu objetivo. Então eu conto com o seu apoio. Ian Brilhante mandando um alô aqui. O Ustini está com a gente também. Selva está sempre presente. Denison mandando uma mensagem também. Selva Major. Teresa está falando aqui. Teresa Paixão. Mandetta se perdeu quando assinou que todos que morressem, o óbito fossem de Covid-19. Eu não tenho tanta certeza, convicção que isso aconteceu, porque a gente sabe que tem muitas fake news aí na internet, muito disse-me-disse, mimimi, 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 mimimi. Eu tenho minhas ressalvas com essas informações, com isso que andaram dizendo aí. Eu não estou dizendo nem que sim nem que não, mas eu acho que isso for, eu acho que força um pouco a barra, porque tem muita fake news aí nas redes sociais, na internet, e eu acho que ele não ia ser louco de fazer isso, mas também nunca se sabe. Aqui o Ney Rodrigues está com a gente também aqui no Facebook. Deixei aqui dar uma passada aqui. O Ed Coelho. Concordo, o ministro deve fidelidade ao presidente ou tem que ser demitido. Tem uma coisa que às vezes, eu sei que muita gente aqui não é militar, eu entendo perfeitamente, são eleitores, são profissionais, elegeram ou não, votaram ou não no Bolsonaro, mas tem coisa que as pessoas não entendem, que o Bolsonaro, ele veio do meio militar. E a gente que é do meio militar dá muito valor à questão da lealdade, aquela questão do chefe e subordinado, da lealdade, do cumprimento de dever, cumprimento de missão, da subordinação, da questão da hierarquia e disciplina. Então, pô, e olha que esse ministro dele, Mandetta, já foi tenente do exército, já foi militar, tenente médico, mas não é a mesma formação. Então, se um ministro está se subordinando aí, falando o que quer, não sei o que, não sei o que, pô. Então é uma questão de tempo mesmo. Como o Bolsonaro mesmo falou, a caneta dele vai rapidinho, vai esquentar. Então a Teresa está falando que espera que seja mentira. Não vou dar certeza para você, né? Eu realmente, o que você falou, eu já vi nas redes sociais, mas eu procuro receber as informações com muito filtro, sabe? Qual foi a notícia que eu vi hoje? Hoje mesmo eu vi notícia que um fake news do próprio criar um perfil do Bolsonaro dizendo que demitindo Mandetta, obrigado, sei lá o quê, hoje matéria. Uma mensagem até convincente, poderia ser ele, seria bem o estilo dele. Aí eu vi aquilo ali, era o Twitter, né? Aí eu vi aquilo ali, não, isso aqui é falso. Aí eu fui lá no Twitter do Bolsonaro, que eu sigo, procurei, não achei nada. Então a gente vê toda hora isso, e é impressionante como as pessoas, elas não, não, não... Uma época eu até criticava, eu chegava no grupo e escrevia fake, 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 quando eu via que estava alguém publicando. Hoje em dia eu nem faço mais. Eu não sei se é uma mistura de ingenuidade com falta de tempo ou falta de noção de como procurar se uma notícia é falsa ou não. Então é complicado, assim. Então, tudo que vocês leem, grupo, internet, portal, esse tipo portal de notícia, WhatsApp, procurem a fonte, procurem ver se está sendo publicado em portais, em locais mais sérios, né? Por mais que a imprensa, de maneira geral, ela tenha um posicionamento anti-governo, mas quando a notícia é mais quente, né? Realmente aconteceu, eles publicam, seja para o bem ou seja para o mal, normalmente para o mal. Mas vamos lá, vamos prosseguir aqui. O Ney Rodrigues está com a gente aqui, boa noite. É contra ou a favor? Não entendi. Contra ou a favor ao quê? Não peguei. O William Trindade, Coronel William, está falando aqui que o grande problema são as fake news. É verdade, esse negócio virou uma praga. Hoje em dia a gente não sabe se a gente está lendo é falso ou não. Tem que toda hora ficar procurando
com a fonte, a informação, é uma verdadeira praga isso aí. Vou prosseguir aqui nas mensagens do Facebook. Parece até que travou aqui a live do Facebook. Vamos prosseguindo aqui. Hoje eu não vou me estender muito, né? Hoje é segunda-feira, a gente ainda vai ter muito assunto para conversar essa semana. E aí a gente continuar nossos bate-papo, né? Nossos debates aqui. Eu só não peguei aqui que o meu amigo está perguntando se eu sou contra ou a favor. Deixa eu ver se eu acho. Não peguei, não pesquei. Mas se quiser, se puder escrever aí novamente, fica mais fácil. Então é difícil, viu? É difícil a gente realmente ter a informação de maneira correta. É muita fake news, é muita matéria tendenciosa. Esses dias eu vi uma publicação, né? Alguém dizendo, ah, Bolsonaro exonera, sei lá, o alto comando do exército. Assim mesmo a matéria. Bolsonaro, matéria não, né? Uma chamada de fake news. Bolsonaro exonera alto comando do exército. Aí o cara bota lá o Diário Oficial da União com a publicação da exoneração, nomeação, né, de diversos oficiais generais. Que todo ano acontece isso, é questão de época do ano. Agora, o mês de março é quando tem as reuniões do alto comando do Exército, onde são oficiais generais promovidos, alguns vão para reserva, né, e alguns são transferidos. Todo ano acontece isso, então vários oficiais generais são exonerados por questões de tempo de serviço, questões de não foi promovido, é uma coisa perfeitamente natural. Inclusive já se sabia disso há 3 semanas antes dessa publicação no Diário Oficial da União. Mas não, quer dizer, criaram um fato que é verdadeiro, mas que é a famosa meia-verdade, né? Ou então a informação distorcida. É verdade, Bolsonaro exonerou vários generais, mas ele não exonerou porque ele está puto com o exército, que foi, ele exonerou porque é um ato normal todo ano, tempo de serviço, é um ato normal da carreira, é o fluxo de carreira, a palavra seria essa, um fluxo de carreira normal. Quer dizer, pega-se aquela informação, cria-se uma meia-verdade, distorce a informação e passa uma imagem que o presidente está exonerando o alto comando do exército. Para quê? Para criar o pânico, criar um sentimento de insegurança, criar um sentimento que o presidente está insatisfeito com as Forças Armadas, para enfraquecer as Forças Armadas, enfraquecer o presidente. Então, eu vi isso sendo publicado em grupo de militares. Atenção ao Bolsonaro. Eu vi assim, grupo de militar, grupo de gente que deveria saber disso. Imagina nos grupos dos civis. E gente que não entende o fluxo de carreira de publicação da carreira militar. É impressionante, impressionante. Mas vamos lá. É, o Lindomar tá com a gente. Um abraço também, meu amigo. É, o Albert Santana tá mandando uma mensagem aqui, deixa eu ler. Boa noite, senhor Fábio. O senhor, na condição de pré-candidato, apoiaria a proposta que indica parte do salário e auxílio dos vereadores serem destinados ao coronavírus em Manaus, pelo então vereador Chico Preto. Eu apoio sim, apoio sim. Não teria problema nenhum em descontar, né, destinar parte do salário de vereador ou de, como é que se chama? Da gratificação. Gratificação não, da. É a verba de gabinete, que eu esqueci agora o nome. Exercício, cota para exercício da atividade parlamentar, SEAP. Parte da SEAP que seja aí utilizada na saúde, né? O que todo vereador, deputado tem uma cota mensal. E todos estão trabalhando em casa, todos estão utilizando pouco do seu gabinete, da sua estrutura, poderia ser perfeitamente ser descontado. Não vejo problema nenhum, não. Não só vereador, mas como deputados estaduais, federais, todo mundo. Eu nem sabia que o Chico Preto ele propôs isso, ele fez um projeto de lei, alguma coisa assim. Eu conheço pessoalmente Chico Preto, meu amigo, admiro muito ele, pré-candidato a prefeito, uma pessoa muito do bem, dou muito bem com ele. Ex-militar, foi soldado do Exército, estudamos juntos, fizemos pós-graduação juntos recentemente em política e estratégia, onde a gente tinha algumas oportunidades de conversar e trocar algumas ideias, aprender muito com ele, que foi deputado estadual, que já tem uma experiência parlamentar muito grande aqui. E vindo do Chico Preto só pode vir coisa boa aí.
Novamente aqui o RS Braz, o presidente deve ouvir vocês com mais atenção. Eu não peguei aqui o resto, deixa eu ver se o RR Braz entrou, né? Não falou isso, né? Uma pergunta do Rustini. Uma pergunta que era para eu ter feito ontem, mas acabei esquecendo. Você participou da convocação do presidente em relação ao jejum de domingo? Participei, sim. Eu só fui almoçar, né, comer depois da. Por volta de 14 ou 15 horas, por aí. RR Lindomar, pré-candidato, está perguntando se eu sou pré-candidato. Eu sou pré-candidato a vereador de Manaus. Sou pré-candidato. Vamos lá, prosseguindo aqui. Vou dar uma olhada no Facebook. Bom, eu acho que deu para a gente discutir, debater alguns assuntos, discutir algumas questões. Já estamos com 20 e poucos minutos. Novamente, para quem está pela primeira vez aqui, eu procuro abrir todo dia uma live. Tem várias publicadas nas minhas redes sociais, né, nos meus perfis de Facebook. Pena que o Instagram não publica, só fica no History, mas no Facebook está tudo publicado. No meu canal do YouTube também está publicado, então fiquem à vontade. Quem quiser seguir, curtir, acompanhar, ouvir mais opiniões minhas com diversos assuntos. E eu procuro abrir em torno de 20 a 30 minutos por noite, toda noite, quando dá, né? Infelizmente, às vezes acontece da gente não conseguir tempo para abrir, seja por conexão da internet, algum motivo que seja. Mas é isso aí, vou ficando por aqui por hoje. Vou fazendo os encerramentos aqui, vendo as últimas mensagens. O Vicente Silva está mandando uma mensagem aqui: boa noite, Fábio. Seja feliz na carreira política. Precisamos de gente séria. Muito obrigado. O Vicente é amigo da minha família há vários anos. Sou do Rio de Janeiro. Eu sei, meu amigo, eu sei que você é do Rio de Janeiro. Falando aqui para os nossos seguidores da Aeronáutica, né? O Vicente é amigo nosso, amigo dos meus pais, da minha família há mais de 30 anos. Praticamente me viu na barriga da minha mãe, assim como eu conheço a esposa dele, a dona Nancy, os filhos dele, o Farley e o Fabrício, há vários anos. Então, muito obrigado aí, Vicente. Um abraço a todos. Muito obrigado aí, Vicente, pela mensagem. Um abraço a todos aí no Rio de Janeiro, ao tio Júnior, à tia Cristina, toda a família aí. E aos amigos e amigas aqui que estão na live também, muito obrigado pela participação. Fazendo o encerramento agora aqui, vai ficar publicado. E participem das próximas. Entrem novamente. Quem não deixou sua mensagem, deixe. Faça sua pergunta, levante a sua pauta, o seu assunto. E a gente vai conversando, vai debatendo e vai aprendendo. Eu vou aprendendo, vocês vão aprendendo, vocês vão me conhecendo, eu vou conhecendo vocês. Tem gente aqui que já vem desde 2018 participando. A gente já tem até uma amizade aqui virtual. E aí, todos sejam bem-vindos a participar também, tá ok? Um grande abraço a todos, fiquem com Deus, um bom resto de segunda-feira e um bom início de semana a todos. Lembrando sempre a questão da prevenção e precaução da pandemia do coronavírus. Um abraço a todos, fiquem com Deus, vou fazer um encerramento aqui.